Olá, companheiros. Olá, companheiras. Quero fazer aqui um convite, uma chamada. Dia 11 agora de maio, nós vamos ter na Câmara Municipal, a partir das 14 horas, um seminário contra a reforma da Previdência. Nós vamos estar discutindo o que significa essa reforma e apresentando, na verdade, uma verdadeira saída para resolver o problema, que é uma reforma tributária solidária. Convido a todos, é um evento muito importante, estarão diversos especialistas, deputados, para estar vindo expor o qual que é, de fato, a realidade da nossa Previdência e saídas para esse problema. Obrigado e vejo vocês lá.